Amigas e amigos, bom dia, obrigado por mais um dia de estarmos reunidos. Obrigado por permitir que nós adentremos com toda a felicidade, com toda a emoção, com todo o conhecimento que o Espiritismo nos oferece. É sempre uma alegria muito grande estarmos juntos. É muito difícil até a gente falar da emoção que nos provoca estarmos juntos de pessoas tão maravilhosas quanto essas que nós vemos diariamente, seja pelas nossas lives, seja no programa Seguida Manolo, que para mim foi um presente muito grande, não é? E eu fico muito feliz de poder participar dessa editora da Rede Boa Nova de Rádio, da TV Mundo Maior, e também da AFEAL, que é assim uma fundação preocupada também com tanta gente, e principalmente, não é, divulgando a doutrina espírita. E a fundação, é claro, a Fundação Espírita André Luiz, a Estado André Luiz, que nós temos um carinho muito especial. Vai chegando o Natal, né, e a gente fica assim, melancólico, a gente fica meio assim, chateadinho, né, falar, ai, meu Deus, é Natal, é Natal, ai, meu Deus, vai estar com pandemia, como é que vai ser, ai, seu povo, ué, cara, tira isso da cabeça. Por quê? Porque esse, eu tenho certeza, será, se não o melhor Natal, um dos melhores. Por quê? Porque nós, nesse ano, tivemos assim uma oportunidade ímpar de olhar de mostrar para nós mesmos que nós somos mais fortes do que imaginávamos. De mostrar para as pessoas do nosso entorno que nós somos capazes de muita coisa, que nós temos uma resiliência que não esperava. Mano, como você está filosófico hoje? Está sonhando, não está? É assim, é assim. O Natal sempre na minha vida foi muito bem-vindo. Eu sempre gostei de Natal. Acho que foi na semana passada, não é? Que na Espanha, na minha terra, o Natal não é de presente, né? O presente é no dia 6 de janeiro, que é o dia de Reis. Então, o Natal na Espanha era assim, no caso, assim, foi assim, nós nos reunimos, a família, pai, mãe, irmãos, depois, outros grandes agregados, né? E eu sempre gostei muito de festa, né? Eu acho que eu sou terceiro assim por natureza e eu sempre gostei muito de festa. Sempre fui muita festa, ia muito baile, pulava carnaval, adoro carnaval até hoje, né? Eu gosto muito de carnaval, não consigo entender como muita gente tem um preconceito tão grande com o carnaval, né? A começar pelo próprio espetáculo, né? Que é um espetáculo, realmente é um espetáculo, e que as pessoas estão lá se divertindo e fazendo, enfim, o espetáculo. Então, eu sempre gostei de muito disso. E o Natal, para mim, sempre foi um motivo de muita alegria. E mesmo porque é o nascimento de uma figura que eu conheço assim desde pequenininho, porque eu sempre fui evangelizado desde criança. Eu ainda hoje guardo comigo algumas informações
de que eu já passei por uma evangelização espírita sem saber. Porque lá na Rua Copeirinha, onde eu morava, lá em Cambaíba, em 1959, quase 60, nossa, mas não me entrega, eu já entreguei. Eu ia aos domingos num senhor lá que tinha uma espécie de evangelização, não era uma igreja, não era a casa dele, por isso que eu disse que era se não um centro espírita, pelo menos um culto de evangelho, ou uma evangelização infantil, um catecismo para criança, mas aquilo não era igreja, aquilo não era católico, aquilo era uma outra coisa, e eu tenho a impressão, isso eu nunca confirmei, né, que só depois que eu virei espírita, essa coisa vinha florando assim, eu pensei que aquele lá podia ser uma evangelização espírita, uma educação espírita. Então as coisas vêm se desenvolvendo assim na minha vida desde pequenininho, sem que eu sequer perceber. Mas eu sempre gostei disso, eu sempre gostei dessa alegria do Natal, principalmente por quê? Porque, cara, é Jesus que está aí. Jesus que veio nos mostrar que nós podemos realmente sermos mais felizes do que o que nós somos normalmente. E tanto é assim que o Gabriel é danado. Como eu gosto de dizer, o Gabriel é o anjo que mais trabalhou. Ele trabalha desde o Antigo Testamento até o Novo Testamento. Então, o Gabriel vem anunciar a chegada de Jesus para os pastores, dizendo o quê? Alegrai-vos. Oi? Alegrai-vos. Por quê? Porque é motivo de alegria. Sabe há quanto tempo o Messias estava sendo esperado pela humanidade? Segundo as profecias, há mais de 1000 anos. E não são coisas de espíritas, não. Está lá no Antigo Testamento, está lá em Isaías, está lá em Zacarias, está lá em Davi. Aí é claro, o Emmanuel pega isso tudo e coloca no caminho da luz, beleza. Não é? E o homem? Não era um motivo. Isso há 2000 anos fazia 1000 anos. Agora, ó, 3000 anos. Então, agora nós temos que começar a perceber que nós temos que nos alegrar. Não dá para que nós fiquemos tristes no Natal. Ai, Manolo, mas é um momento tão assim, nostálgico. Porque é um momento nostálgico, muitos de nós já não têm junto a si alguns amigos, alguns parentes. E isso tudo, é claro, deixa a gente meio assim, né? Mas, poxa, vamos nos colocar como espíritas nesse momento e não como dogmáticos. Vamos nos colocar como espíritas. Sabemos que o espírito é imortal. O espírito não morre, só que se encarna. Entendeu? Nossos entes queridos, assim em vários momentos, nos sonhos, nos pensamentos, nas intuições, nas inspirações que recebemos por parte deles, muitas vezes, sequer percebendo a sua presença ali. Então nós temos que entender que quando Kardec pergunta, na questão 625, qual o tipo mais perfeito que deve ser oferecido ao homem para lhe servir de modelo? A resposta dos Espíritos só pode ser uma: Jesus. Por quê? Porque Jesus é literalmente o nosso modelo e guia. Ah, Manolo, mas tem tanta gente boa assim? Claro que tem. Manolo é bom também. E só como eu te surpreendo, mas fala do Manolo, desde Marisa, ele tem aquilo aqui no outro. Entendeu? É bom, mas não é tanto. Agora fala do Jesus. Então, alguma coisa assim, contrário? Nada.
precisa ser cristão para entender que Jesus realmente é maravilhoso. Você precisa ser cristão. O Gandhi não era cristão e, no entanto, fala que Jesus, no seu sermão da montanha, trouxe para o planeta Terra o livro mais importante que nós poderemos ter. Por quê? Porque o sermão da montanha é exatamente tudo que nós precisamos fazer para quê? Para viver melhor. Nesse momento, para vivermos melhor, no momento futuro. Porque, cara, sabemos que nós não ficaremos para semente. É pedir demais do nosso corpício. Como eu gosto de dizer, eu tenho 25 anos, mas o meu corpo não acredita. Ou seja, a gente vai desencarnar um dia. E é natural, natural. Agora, nós, com isso que Jesus nos trouxe, poderemos viver melhor hoje, amanhã e depois de amanhã. Principalmente porque o nosso entendimento das palavras de Jesus hoje são diferentes. Não se restringe a um culto. Não se restringe a simplesmente no momento da palestra evangélica do Santo Espírito. Assim como não deveria se restringir ao momento do evangelho de lá. Nós temos que pensar em Jesus assim como aquela figura. Está conosco de dia a dia. Nosso modelo de dia. Realmente, nosso modelo de dia. Por quê? Porque é importante para quê? Para que nós tenhamos essa visão política de Jesus. E o som está dando uma barulhada aqui. Obrigado, meu amigo. Obrigado. Eu estou pedindo água para a minha produção. Da minha condição interna que me tapa. Eu estou quase fora da minha vida. Eu estou ajustando o som, mas se der uma variada assim aqui, não se preocupe, já já volta ao normal. E eu vou beber um pouquinho de água. Saúde! Essa caneca é de um filme chamado Todos os Homens do Presidente, que culminou no impeachment do Nixon. Lembra? Então Jesus veio para quê? Para nos mostrar que realmente, sem esses barulhos aí, sou eu que estou fazendo, viu? Não tem. Então, ó, como eu falei lá das previsões, olha, tem previsões que foram feitas 1000 anos, ó, por Davi, nos seus salmos, por Zacarias, 500 anos antes de Cristo, e Isaías, 800 anos antes de Cristo. Então, são coisas que tem aí. Agora, o que Jesus veio nos dizer, e isso é importante, por que ele é o modelo guia? Porque ele nos disse para que fizéssemos exatamente o que ele fez. Mas olha o que ele fez, está onde? Está no sermão da montanha que eu já falei. Se ligou? Por quê? Porque, cara, olha o barulho para acordar. O Gandhi está aqui também, mas eu já tinha falado. Jesus vem e nos fala dos felizes da vida. Quem mais falou de felizes? Normalmente as pessoas querem nos fazer virar melhores pelo sofrimento. Jesus não. Jesus diz que nós ficaremos melhor pela felicidade. Por quê? Quando nos tornarmos pobres pelo Espírito. Obrigado. Aqui está, Maria. Obrigado, obrigado. Quando nos tornarmos pobres pelo Espírito. Agora, o que é pobre de Espírito? Manolo, esse negócio de pobreza não aguento. Não precisa aguentar. Não é dinheiro. É assim de necessidade. O Espírito já não tem necessidade de tanta riqueza material. Por quê? Porque o que vale para o Espírito são as coisas espirituais. Já é melhor. Já não sente tanta necessidade das coisas materiais. Mesmo que encarnado, precise ter como viver bem. É natural, mas a necessidade já não é tanto.
São os puros de coração. Ah, Manolo, são os puros de coração. Você já pensou que para ser puro de coração, nós temos que ir deixando, encarnação após encarnação, todo aquele rancor, todo aquele ódio, todo aquele ressentimento, todo aquele egoísmo, todo aquele orgulho que nós trazemos ainda hoje conosco? Por quê? Porque não conseguimos nos livrar de tudo isso. Desde Jesus até agora, são 2000 e poucos anos, isso dá, assim, aproximadamente umas 20 encarnações de lá para cá. A grosso modo, nem números rasos. 20 encarnações. Fala, ai, Manolo, mas quanto tempo? Eu digo, como quanto tempo? Hoje nós estamos vivendo no 2020. Passou rápido. Não passou? Já estamos aqui. Nem lembro mais da Idade Média. Nem lembro. Percebeu? Quanta coisa nós deixamos pelo caminho. Como a nossa caminhada está ficando mais tranquila, mais serena, mais leve. Porque nesse meio tempo nos temos colocado sob o jugo de Jesus. Que é um jugo suave, que não nos oprime, que nos pede, que delicadamente nos orienta, dizendo, olha, vá por aqui, que por aqui é melhor. E mais leve, por quê? Porque o fardo de Jesus é leve. O que Jesus pede que nós carreguemos são coisas leves. É amor, é carinho, é tranquilidade, é felicidade, é misericórdia e compaixão. Puro de coração. Cada encarnação que nós passamos, nós vamos nos aliviando desses pesos todos que trazemos, de experiências que não nos parecem tão boas hoje como nos pareceram tão boas no passado. Não é que nós fizemos errado, não. Entendam isso. Nós fizemos o que nós sabíamos fazer. Hoje, sabemos mais. Hoje, buscamos fazer diferente do que fizemos há tempos atrás. Por quê? Porque estamos diferentes. Sabemos mais. Percebeu? Aprendemos com o tempo. E nos tornamos, como ele nos diz, mansos. Ou menos violentos. Não é? Por quê? Porque a gente vai percebendo as palavras de Jesus, tomando uma proporção diferente dentro de nós a cada encarnação. Por isso é que nós precisamos nos alegrar com o Natal. Precisamos nos alegrar com a família. Precisamos nos alegrar com todos os que estão conosco. Ser manso. Manso é aquele que não é violento, né? Aquele que muitas vezes suporta coisas que ninguém suportaria. Manso é aquele que percebeu que num momento qualquer da sua história pisou na bola e que está disposto a quê? A acertar novamente o passo. Se ligou? A acertar novamente o passo. Por quê? Porque é isso que Jesus nos pede, que nós acertemos o passo, que nós entendamos quem está conosco e, principalmente, que nós nos façamos entender também. Porque ser manso não é simplesmente ficar engolindo o sapo que estava até agora conversando lá na sala aqui de casa. Não é exatamente ficar engolindo todos os sapos que nos pedem para digerir. Por quê? Porque tem coisa que a gente não digere ainda. Porque tem coisa que não é justo que nos peçam para digerir.
Percebeu? Então nós temos que colocar isso de maneira tranquila, de maneira equilibrada. Para quê? Para que as pessoas não fiquem chateadas conosco. Para que as pessoas não pensem, ah, nossa, esse daí, olha, que horror. Não, nada. Fale com naturalidade. Exponha seus pontos de vista. Diga das suas limitações. Ofereça tudo que você conseguir oferecer. Mas faça as pessoas entenderem que não é tudo que nós conseguimos fazer. Por quê? Porque senão elas vão nos retaliar, elas vão fazer coisas conosco que nós não gostaremos, nos sentiremos chateados, nos sentiremos magoados, isso é tão ruim quanto ser violento. Por quê? Porque cometemos violência conosco. Então, vamos ser mansos. Aproveitar essa oportunidade do Natal que está aí à nossa frente. Gente, a semana que vem. Aguenta a mão que eu vou para vocês, valeu? Segura essa. Segura essa onda. Olha a Maristela na beira maceira. Feliz Natal para você, Maristela. Ai, ai, ai. Vânia S. Soares, Tânia Moretti, sextou, Manolo. Guilherme Prado, Kátia de Deus. Bom dia, Suzano. Bom dia, Mogi, né? Também é tudo próximo lá. Sônia Maria Trevisan de Paula. Bom dia, Dilson Bonfioli. Penha Cabral, meu Deus! Abriram os portões do paraíso! Penha Cabral na área! Bom dia, Penha Cabral! Nossa, Penha Cabral, estava pensando que eu seria esquecido. Foi completo, ah, meu Deus! Tudo bom com você, Penha? Ei, lare, larai, viu? Olha lá, Adriana Milagres de Oliveira. Olha o Walter Faride Júlio. Bom dia, meu amigo. Beijos na alma. Aproveite o Natal. Maria Matos, bom dia. Simone Dias, Suzano, querida. Luísa Matos Medeiros, muito obrigado. Penha Cabral aqui de novo. Aqui nós temos o meu amigo Juvencio Muniz de Carvalho. Ô, Juvencio, dia sua palestra, sua. Tá em forma, hein, menino? Beleza, gostei. Eu assisto os colegas de vez em quando. Ah, eu acho ótimo. Eu vejo tanta gente trabalhando. Eu falo, poxa, que maravilha. A gente fica assim, que está lá fazendo o quê? O seu trabalho, que está mostrando para as pessoas que todos nós somos muito parecidos, temos uma série de defeitos, não gosto da palavra defeito, né? Mas uma série de coisas a aprender e que, mesmo assim, estamos caminhando, estamos mostrando que dá para, enquanto a gente vai buscando a melhor, enquanto nós vamos aprender, dá para colocar assim para todos e colocar na prática alguma coisa que nós também possamos fazer pelas outras pessoas, né? Juventus, muito bom, feliz Natal para você, para toda a sua família também, como eu falei outro dia, de uma foto da sua família, você com a família, parabéns, uma família belíssima, muito obrigado mesmo você por ser meu amigo, nossa, fico feliz demais com esse centro lá da Vila Penteado, muito bacana mesmo. Elizabeth Pereira, Mariluz Sula, ô Mariluz! Fábio Tavares, Feli Heineken com a sua canoticita, Haroldo! Isso mesmo, Feli! Estávamos até conversando lá na sala que esse Natal provavelmente não vai ser assim de grandes aglomerações, eu espero realmente que não seja, porque a coisa tá brava, né? Como nos dizem os especialistas, temos que tomar cuidado com os nossos velhinhos, enfim, com todos nós, porque todos nós somos importantes, né? E vai ser um pouquinho mais separado, mas temos, graças a Deus, esses equipamentos eletrônicos que farão com que nós fiquemos próximos. Porque o que manda mesmo é isso aqui, ó, é o pensamento.
Como diz o Lupicínio, o pensamento parece uma coisa à toa, mas como é que a gente voa quando começa a pensar? Se nós nos entendermos como espíritos que somos, com esse atributo espetacular chamado pensamento, nós nunca estaremos distantes de ninguém. Nunca sentiremos saudade de ninguém. Por quê? Porque o pensamento nos levará para próximo dos que amamos a qualquer hora, a qualquer momento, a qualquer instante. Se ligou? Ah, Tânia Moretti, Abraão Salomão Júnior e a Cláudia na escuta, Keila Macedo, Eliana Schroeder, Berenice Rodrigues, bom dia lá, Jesus realmente é top! Viu, Berenice? E os apóstolos nem conseguiram entender tudo que Jesus estava dizendo, nós não entendemos, você imagina aquele, como eu conheci aquele bando, não é? Luiz Abibito Padovani! Ah, então, eles estão ajustando o som, viu, Luzia? Acredito que agora já está bem melhor mesmo, viu, minha amiga? Obrigadão. E aqui na rede Boa Nova, pelo telefone, Vicente Moreno do Jardim Ângela. Bom dia, Vicente! É verde da cabeça, né, Vicente? Ai, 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 viu? Eu torço para que você evolua, viu? Bom dia a você. Ah, os times estão bem, tanto Palmeiras quanto São Paulo. O Corinthians está ali, batalhando para não cair, né? Já está na parte intermediária. Tá bom, tá bom, tá bom. Mas vamos voltar aqui para o nosso momento de hoje. Porque o nosso momento de hoje realmente é isso. Jesus é nosso modelo de guia, porque ele nos pede todas essas coisas. Ele nos diz que nós somos felizes, que os felizes são esses. Os mansos, os que sofrem perseguição por causa da justiça. Ainda ontem, na live de ontem, falei sobre opiniões alheias, que é um texto do Emmanuel e do Chico Xavier. Onde ele fala exatamente o que eu falo sempre. As pessoas têm direito de falar da gente o que eles quiserem. Agora, se liga. Se falou bobagem, se foi prejudicado, se prejudicou a gente, nós temos os canais competentes para nos ajeitarmos com eles. Vai para a justiça, prove na justiça o que você está dizendo. E se não provar, perda de danos, é o que tem. Um bom advogado é capaz de fazer tudo isso. Ah, Manolo, mas você não é espírita? Eu sou espírita. Mas, poxa, não é porque eu sou espírita que eu vou aguentar tanta injustiça, não vou ficar sofrendo, feito isso, feito aquilo. Não, senhor, falou mal. Não tem fundamento. Meu amigo, arque com as suas consequências. Reação, isso é natural. Agora, ai, mano, você deve ter falado isso para ele. Se falei, com certeza ele fez a mesma coisa comigo. Ah, se ligou? Então vamos deixar de hipocrisia. As pessoas têm direito de falar de nós o que eles quiserem, o que eles pensarem, porque ninguém pode pensar com a cabeça de ninguém. Mas que eles se responsabilizem pelo que eles falam. Isso é simples assim. Ó, que, e aqui temos também a Laídiana Silva, do Curuvi. Ah, lá, ela nos assistiu ontem na palestra lá no Maria do Sacramento. Fizemos pelo Facebook dele. Foi lá que eu falei sobre esse texto do Emmanuel e do Chico Xavier. Obviamente, as pessoas podem falar da gente que quiserem, mas que tenham, como todos nós somos espíritas, né? Que tenham também o bom senso e o discernimento de não falar bobagem além da verdade. Falar a verdade é muito justo e nós aproveitamos tudo. Mas falar bobagem só por falar é isso, é aquilo, isso é aquilo, isso é aquilo outro. Ah, meu amigo, isso daí nós já passamos dessa fase, viu? Ok? Sem problema nenhum. Então, os que sofrem perseguição por causa da justiça são felizes. Por quê? Porque tem alguma coisa diferente que os outros têm. Então, os outros falam por quê? Porque não conseguem ser iguais que aquele de quem estão falando. Só oferecem o que têm. E também Jesus nos fala dos pacificadores. Tudo isso nós temos que seguir em Jesus.
um grande modelo de guia que nós temos. Pacificar é diferente de ser pacifista, né? Ser pacifista, você pode ficar sentado na cadeira, como eu gosto de falar, você fica na cadeira, fica lá rezando um monte de Pai Nosso, um monte de Ave Maria, fica vibrando pelo universo, ai, vou vibrar, vibra. Mas pacifista, pacificador, é aquele que levanta e que vai promover a paz entre quem está desajustado. Nos casos de família, por exemplo, claro que orar, vibrar, adianta, lógico que ajuda. Mas o que ajuda é ser pacificador. É o que Jesus nos pede. Jesus nos pede vigiar e orar em outro momento que não dá bem-aventurança. Mas ele nos pede também que nós sejamos pacificadores. E para sermos pacificadores, nós temos que levantar da cadeira. Ok, meninos e meninas? Deixa eu ver o que tem aqui com a minha amiga. Nossa, Thaís, está cheio de coisa. Olha, Gisele Nunquerino, bom dia. Guarulhos, terra adorada. Edicione, oh, Edicione Souza. Olha, Edicione Souza. Você é lá de Buritama, não é não? Ai, ai, ai. É irmã do Rui. O Rui já desencarnou, é isso mesmo, né? Heloísa Almeida, aê, feliz ano novo, obrigado, Edicione. Maria Aparecida Melo, a Rádio Boa Nova, como diria o Caetano Veloso, a Rádio Boa Nova é linda. Ok, feliz ano novo a todos. Dima Figueiredo, chique, chique na Bahia, ai, ai, ai. A Sandra França e a Lília Oliveira Souza de Carlos Chagas em Minas Gerais. Minas me encanta, eu não me canso de falar. Minas é assim, a saudade que eu tenho de não saber de onde é essa saudade. Ah, meu Deus, é um negócio que me espanta mesmo. E os misericordiosos, ah... Gente, quer gente mais misericordiosa do que Jesus? Você quer? Ele teve a misericórdia por todos. Misericordioso por natureza. E mais, não só sentiu a misericórdia, ele agiu de maneira misericordiosa. Oferecendo o quê? A ele mesmo para todos, oferecendo seu magnetismo para que todos pudessem usufruir dos benefícios que ele trazia, para quê? Para que nós pudéssemos nos curar. Ah, Manolo, e que choro? Manolo, você vai dizer que chorar ser feliz? Claro que sim. Você chora por quê? Ah, perdi isso, perdi aquilo, pois é. Os que choram serão consolados. Ai, ai, ai. Quando? Mais dia, menos dia. Por quê? Porque a justiça tarda, mas não falta. Chorou porque foi injustiçado, chorou porque o amor abandonou, chorou porque perdeu o negócio, chorou porque o gerente do banco não chama mais para tomar café. E tranquilo, tudo passa, não é? Eu não vou fazer o trocadilho do Natal, esqueça, não vou fazer, tudo passa, percebeu? Coisa boa passa, coisa ruim também passa. Ok? Então, vamos entender que nós podemos até chorar, porque é lícito, tanto é que Jesus diz, os que choram serão consolados, são felizes, porque o consolo virá, se não nessa encarnação, na próxima. Tem mais aqui da Rede Boa Nova, olha só, quer ver, ó. Ai, a diva de Guarulhos, a minha artista clássica preferida. Bom dia, diva, da hora, da hora, da hora, da hora. Então, quem chora vai ser consolado. E todos nós choramos alguma vez, não choramos? Ah, choramos. Eu choro muito. Mas eu assim,
choro de tristeza, não. Choro de emoção, choro de alegria, choro por coisas assim que dificilmente alguém choraria. Eu choro em alguns comerciais. Nossa, tem comercial que mexe comigo. Eu adoro televisão, vocês sabem. Eu adoro televisão. Nossa, televisão, rádio, adoro, adoro. Então tem coisas que realmente são feitas com tanto carinho, com tanto amor para nos mostrar. Tem gente preocupada conosco que esses comerciais acabam mexendo comigo. E uma coisa que mexe comigo também é poder ajudar a organizações que se preocupam com o coletivo. E uma delas é o Clube Amigos da Boa Nova. Com o apoio dos sócios do Clube Amigos da Boa Nova, a Rádio Boa Nova e a TV Mundo Maior já mudaram a vida de inúmeras pessoas. Sabia? Inclusive, muitas dessas pessoas têm nossa programação como companhia e um centro espírita no seu lar. É por isso que é importante falar com você, porque nós sabemos que você entende a necessidade de mantermos uma programação com base na doutrina espírita. Tenha certeza, sua contribuição fará uma enorme diferença e é fundamental para continuarmos impactando vidas com o nosso trabalho. Doe e ajude-nos a consolar mais corações, pacificar, sermos misericordiosos, secar as lágrimas de quem chora. Tudo isso você pode fazer com um dedinho. Ligue 0800-120-1838. 0800-120-1838 e 2458-3214, prefixo 11. Tem também o zap, que é 11 97261-0272. Ou então acesse www.peal.colabore.org. Cara, podemos contar com você? Lógico! E aqui o telefone do ouvinte. 0800-979-5011-2457-5011 para o prefixo 11. E o zap da rádio e da TV, 996-43-3827. Ó, quem, meninos e meninas? E aqui na Rede Boa Nova, nós temos... Ai, ó, chorar lava a alma. É isso, Laíde. Lava, Laíde. Zezé Freitas Toledo, Minas Gerais. Ai, ai, ai. Coisa boa. Oh, coisa boa. Então, galera, o Natal é para isso. Para que nós entendamos que Jesus veio para que nós possamos segui-lo. E das coisas mais importantes que ele pede que nós façamos é amar os que nos odeiam. Fala assim, Manolo de Deus... Para com isso, como é que eu vou amar quem eu odeio? Eu não falei que você tem que amar. Não, ele pede, ame aos que os odeiam. Mas o que é que nós somos mesmo? Espíritos? Ok. A cada encarnação, nós vamos topando com os mesmos inimigos de sempre. Para quê? Para que nós possamos perceber que eles mudaram. E para que eles percebam que nós mudamos. Isso quer dizer que nós vamos mudando um pouquinho a cada dia. Ok, meninos e meninas? Não é assim. Kardec mesmo fala que não dá para amar o inimigo da mesma forma como nós amamos os amigos. É diferente. Por isso que tem gente que se dá mal quando chega do lado de lá, né? Que fingiu tanto que amava esse, amava aquele, e no fim chega do lado de lá, perdidão. Não, vamos ser honestos conosco. Não amo, ok, mas trato bem. Sou educado, busco fazer o meu melhor. Isso é ser consciente. Isso é estar antenado com o que nós somos nesse momento e buscando melhores condições para quê? Para que nós melhoremos.
A outra coisa que Jesus nos pede, que nos ajuda muito, é fazer bem aos que nos querem mal. Faça bem. Não liga. Faça bem. Ah, eles fazem mal pra gente. Não esqueça, faça bem. É claro que você não vai bater na casa do cara e falar, ah, obrigado por me fazer mal. Não é isso. Não é isso. Isso daí é hipocrisia. Mas é elevar o pensamento para essas pessoas. Buscar colocar em prática muitas das coisas que nós já sabemos e que com certeza vão fazer o nosso Natal melhor. Vamos elevar um pensamento para essas pessoas que pensam que nós somos o pior dos piores. Vamos elevar o pensamento para essas pessoas que nos agridem com pensamentos terríveis. Vamos elevar o pensamento para essas pessoas que ainda não perceberam que nós estamos melhores do que quando chegamos aqui. E isso é nítido. Se ligou? Vamos elevar o pensamento para aqueles que pensam que nós não fazemos as coisas porque não queremos. Simplesmente não sabemos porque ainda não temos a capacidade para fazer o que muitas vezes nos pedem. Nos esforçamos, mas nem sempre conseguimos. Vamos elevar o pensamento para todos esses que em algum momento da vida pensaram que nós não os olhamos como deveriam ser olhados. Isso é fazer bem aos que nos fazem mal, sem hipocrisia, sem ficar um abraço, um beijo no coração. Ah, sai pra lá. Isso daí é... É história para inglês ver, né? Mesmo porque beijo no coração deve ser horrível, porque é loucura, não é? Então, vamos pensar aqui. Aqui tem mais coisa, olha. Marco Antônio Moretti, feliz Natal a todos. Marco Antônio Godinho, aqui é o Marco de todos os lugares. Aê, Marco. Aí, um forte abraço para vocês. Marco Antônio Godinho, que ouve a Rede Boa Nova de rádio 24 horas por dia, na van, na moto e a pé. Beleza, garoto? Já compartilhou. Agora vou sair do Face e continuar ouvindo pelo aplicativo. Valeu. Helena Silva, bom dia. Um ótimo Natal para todos. Marco Antônio Godinho. E Lari Larai. Aí, hoje é o dia do Marco Antônio Godinho. É só cruzar aquela bota da a cabeça, de cabeça a bola do gol, isso aí. A Penha levantou, ela corta, muito bom. Luciana, bom dia. Sônia Maria Trevisan, será que é daqui, meu povo? Ai, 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 não entendi mais. Aí, Berenice Rodrigues, Feliz Natal. Sônia Maria, gratidão por tudo. Maurício Mosquito, com carinho dos amigos da Casa Espírita Reencontro. Ê, seu Carlos, a nossa querida Rita, Isabel falou, superfã, bom dia, e a Gisele não querendo. Queridos amigos, Jesus é essa figura que nos foi mandada por Deus para que nós tivéssemos um modelo a seguir. Nós estávamos num momento melhor já, e já poderíamos entender o que ele nos disse. Entender uma coisa, fazer é outra. Fazer, precisamos fazer a partir de já. Não importa quanto, mas vamos nos obrigando, a palavra é essa, vamos nos obrigando a colocar em prática o que nós já sabemos. E nós sabemos muito. Ok, meninos e meninas? Ainda tem mais 2 minutos, seu tonto. É para as despedidas. Ok? Um ótimo Natal para todos, que a vida nos sorria. Não fiquem tristes no Natal, não. Vamos entender que apesar dos momentos que nós passamos, nós conseguimos superar e que os nossos entes queridos estão também muito bem neste instante. A doutrina espírita nos consola. Vamos fazer deste Natal um Natal de alegria, para mostrar que nós estamos aprendendo, que nós estamos vivendo cada vez melhor. Espero que você tenha uma noite de Natal maravilhosa. Compre presente, mande presente pelo motoboy, não tem problema nenhum, mas mande com o coração.
coração que você tiver. Preencha os teus presentes com muito amor, porque isso é o que vai contar neste momento. Jesus está conosco sempre. Deus está no comando deste universo. E nós sabemos que não há nada que nos aconteça para pior. É sempre para melhor. Ok, meninos e meninas, isto é Se Liga Manolo. Hoje nós tivemos na Rede Boa Nova de Rádio Valdecir Lourenço, na TV Mundo Maior, o inoxidável Boris Maciel, Solange Ribeiro nos telefones, Thaís Cabenguelê, Natalina na produção deste Se Liga Manolo e Eliete Ribeiro no link do Zoom. E é claro, você que está aí nos vendo, nos ouvindo e nos desejando todas as coisas boas do universo, um ótimo Natal, um ótimo Ano Novo. Fui! Liga Manolo!